got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Now, no one's no more, no. Patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Oi, oi, gente! Tudo bem? Seja muito bem-vindo de volta a este canal para mais um vídeo. Se você é nova por aqui, já se inscreve no canal, curte o vídeo porque isso me ajuda muito na divulgação e me segue lá no Instagram também. E olha, vou falar para vocês, viu? Hoje o dia por aqui começou 5:30 da manhã. Agora são 10:08 da manhã, mas para mim a sensação é que já são 3 da tarde, porque como eu acordei cedo, né, e já fui fazendo várias coisas, eu tenho a sensação de que já são 3 da tarde, eu já tô acabada. Mas fazer o quê, né, gente? Rotina de mãe. Mavi acordou muito cedo, nós estamos tentando fazer o desmame dela noturno, então pensa, foi uma noite super, assim, agitada, mas o marido assumiu a parte na madrugada, e aí quando ela acordou, eu fiquei com ela, né? Porém, ela acordou muito cedo, gente, meu Deus do céu! Como é que faz pra essa criança acordar um pouquinho mais tarde? Não sei. Mas, enfim, né? Agora ela tá lá, tirando o soninho dela da beleza, e eu tô o quê, gente? Aqui morrendo de sono, né? Mas faz parte, não tem jeito. Mas, como vocês viram por aí, já dei uma organizada lá no meu quarto. Na verdade, já até troquei a roupa de cama lá, higienizei tudo, passei o aspirador lá pra dentro, coloquei roupa pra lavar, e olha só, aquela primeira máquina que eu já tinha colocado pra lavar já tá aqui no sol, e tem mais batendo, né, gente? Porque se tem uma coisa que tem aqui em casa é roupa pra lavar, aqui não falta. Roupa pra lavar aqui em casa não falta, não tem jeito. E aí agora, vou aproveitar que a Mavi dormiu. E como eu já tenho o almoço pronto, não preciso me preocupar com comida, vou lá fazer a manutenção do banheiro, né? Porque pra começar a semana aí com, né, tudo organizadinho. Porque daí ao longo da semana fica muito mais fácil, né? A gente só vai ali guardando bagunça. Porque, ó, bem, tá vendo? Vocês gostam de ver a realidade? É isso aqui, ó. Eu catei tudo. Mas antes dela ir dormir, ó, ela já trouxe a almofada aqui pra cozinha, né? Enfim, gente, bagunça é o que tem, né? Mas assim, vamos fazer o que é prioridade. Então hoje a prioridade vai ser fazer as manutenções nos banheiros e terminar de dar conta da roupa. Então é isso, bora lá, vou levar vocês comigo. E assim, pra fazer a manutenção dos banheiros, eu gosto de passar esse produtinho aqui, olha, que eu recebi lá da Delline. Ele é um limpa box. E assim, gente, ele tem ação hidrorrepelente, sabe? Então, dá um aspecto que assim que eu passo, dá um aspecto que eu lavei o box, mas não lavei. E ele também escorre a água com mais facilidade. É ótimo. E aí, porém, ele eu deixo lá na lavanderia e deixo também esses paninhos aqui, ó. Sabe, reutilizáveis? Eu deixo aqui na pia da cozinha, que eu uso mais aqui. E aí, pra fazer a manutenção, eu vou usar eles. O paninho, né, pra passar lá. Esse de microfibra aqui, vou passar no box junto com este. E o restante dos produtos eu deixo lá no banheiro mesmo. Né? Que é aquela cestinha que eu falo que eu deixo no banheiro com alguns produtinhos para poder facilitar a manutenção, né, gente? Porque assim eu não preciso ficar saindo
com produto de limpeza pela casa toda. Aí agora é só vir aqui fazer a manutenção. Talk to me, it's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see. Making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. We're gonna fall in love. You get... Olha, vou falar pra vocês, viu? Foi o tempo certinho de fazer a manutenção do banheiro, estender o restante das roupas, almoçar, e Dona Mavi acordou. E aí não consegui fazer mais nada. E pra ajudar, olha só, começou a chover, tive que colocar os varais tudo aqui. Tem esses dois aqui, tem um lá na lavanderia também. E olha isso, o tanto de louça agora do almoço. Isso porque eu já tinha almoço pronto, sabe? Eu fiz só uma omelete bem rapidinha pra poder comer, né? Que eu tinha arroz e feijão tudo prontinho, marmitinhas. E aí eu falei, ah, vou fazer só uma omelete pra complementar, né? E cozinhei o legume. Olha isso. Isso porque já tava tudo pronto, né? Mas enfim, pelo menos já está lavada. Agora eu vou guardar. Dá conta dessa pitiquinha aqui, né, Vilha? Fala oi. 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 Oi, Mimi. É, valeu Mimi pouco hoje. Eu não quis Mimi muito. E é isso, gente. Agora vou dar conta de guardar a loucinha, né? E deixa eu compartilhar com vocês, gente. Vocês não sabem, né? Tô lavando louça na mão aqui, ó. Mas é com muita tristeza, viu? Porque eu comprei uma lava-louça, gente. Porém, ela veio amassada. Vou colocar a foto aqui pra vocês. E aí que eu entrei em contato com a loja que eu comprei, pra eles poderem vir fazer a troca. Mas até agora eles não vieram. E ó, e ela tá aqui. Eu só tô olhando, pensando numa tristeza, meu Deus do céu, tanto de louça pra lavar. E a bonita aqui, ó, ela veio com um amassado, sabe? Nessa parte de cima, assim, ó. Acho que na foto dá pra vocês identificarem, né? E aí eu sigo aqui, né, gente, no modo tradicional, lavando louça. E assim, eu estava toda empolgada, toda feliz, porque tinha comprado com finalmente uma lava-louças. Ai, a hora que eu abri, só vi o brilho indo embora, assim, ó. Não teve jeito, né? Aí a gente não ia ficar com o produto amassado, né? Então, entramos em contato com a loja, eles vão trocar pra gente, mas tem que aguardar, né? E aí, até lá, ó, vamos no modo tradicional mesmo. Alexa, acender cozinha. Tem que dar uma calibrada nessa Alexa, não tem não? Tem esse negócio não? Sei. Que ela tá meio burrice, deixa eu dizer. Fala aí, amor, o que você tá fazendo pra nós? Nossa, sai do chefe. A sair do chefe? É o casamento dando retorno, esse aqui, ó. Vai usar qual, amor? Hã? Qual? Qual o quê? Qual? Chocolate? É. Eu quero esse aqui. Mas você bate? Vai bater junto? Mas você não quer que bate? Ah, não. Não? Não. Pega leite em pó ali. Peraí. Agora sim, meu momento de glória, gente, nem acredito. Isso aqui, ó, copão de açaí com chocolate, leite condensado, leite em pó. O marido fez pra saciar minha TPM, gente. Mas aí, como eu vou aproveitar que ele tá em casa,
pra poder tomar, né? Porque assim, eu não tomo essas coisas perto da Mavi. A gente não come essas coisas perto dela porque ela ainda não come, né, doce, né? Então eu vim aqui pro quarto, ele fica lá com ela agora. E aí aqui eu fico no meus 5, 10 minutinhos aqui de paz, sabe? Na minha caixinha do nada. Eu brinco que é minha caixinha do nada. E aí agora eu tenho o meu momento de glória. Gente, na mesma proporção que eu como, eu tento treinar. Agora eu comecei a fazer box. Nem gravei mais nada aí na parte da tarde pra vocês, porque foi bem corrido, né? Tirei ali meus 10 minutinhos de paz e depois, ó, vim aqui dar conta da Mavi, né? Aí marido deu janta, deu banho e eu fui treinar. Agora eu tô fazendo box. Box Muay Thai, né? Aí, olha, já tô toda equipada. Já consegui os equipamentos, né? Uma parte. Luvinha de box. E olha, gente, volta que volta pingando de suor. É muito bom, sério. Eu já senti, assim, uma diferença enorme no meu corpo. Assim, desde quando eu comecei, né? Tem aí um pouquinho mais de um mês que a gente tá indo firme. Tô indo, conseguindo ir quase todos os dias. Pulo aí um ou dois dias na semana. Mas, assim, pelo menos 3 vezes na semana eu tô conseguindo treinar. É 1 hora por treino. E olha, é muito bom, gente. Dá uma desestressada. Enfim, agora cheguei em casa, vou tomar meu banho, tirar todas essas coisas aqui, olha, e descansar, né? Mavi já tá dormindo. Vou aproveitar também e finalizar esse vídeo por aqui. Quero ver se eu edito ele pra poder postar pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí alguns flashes da minha rotininha aqui do meu dia. Me conta aqui se vocês gostaram, que tipo de vídeo que vocês querem ver por aqui. Aproveita, já se inscreve, tá bom? E se Deus quiser, vejo você no próximo vídeo. Tchau, tchau!